Comecei na recepção da minha área, na consultoria. Meu pai dizia: pelo amor de Deus, você tem certeza que você vai trocar a sua faculdade da manhã para a noite para trabalhar na recepção, para ganhar um salário que eu te dou na semana? Eu dizia para ele: é isso. Ele falou: eu te dou o salário para você ficar em casa. Eu hoje falo para ele: pai, se o senhor falar isso hoje para mim, se eu pagar o meu salário, eu fico em casa. Não, hoje eu não tenho condição. E aí eu trabalhei 1 ano na recepção até que eu consegui fazer um movimento para a área técnica. Então eu brinco e falo que foi meu programa de trainees na KPMG, foi na recepção, até que eu fui para a área técnica muito focada com projetos de recrutamento e seleção de executivos. A gente na KPMG, a gente tinha uma área muito especialista. Então você primeiro trabalhava só com um determinado produto e você não tinha o perfil para trabalhar com outro produto, que era o nosso produto de recolocação de executivos. Então a gente lidava com duas extremidades. Uma que era uma notícia boa, você convidava alguém para participar de um processo, e a outra era um momento bastante intenso, onde você tinha parte das pessoas sendo demitidas, eram demissões pesadas e tudo mais. E eu fui a primeira profissional que consegui trabalhar tanto com recrutamento e seleção, quanto com programas de outplacement. E aí a gente começou a se provocar, e aí eu digo que, assim, ao longo da nossa vida, a gente lida com diversas mudanças. A gente só não se dá conta de quantas mudanças a gente passou. Mas se a gente for olhar na nossa vida, a gente a todo momento precisou se testar. E aí foi quando a gente começou, dentro das nossas estruturas, a pensar que dava para se, não necessariamente todos os profissionais, mas alguns profissionais tinham um perfil mais de multitarefas, mais de atuar em outras frentes que não necessariamente na frente de um único especialista. Tudo isso para dizer que, então, a partir daí, a KPMG não só fazia projetos de recrutamento e seleção de executivos, como programa de outplacement, que é recolocação de executivos, mas também formação de líderes, também programas de desenvolvimentos mais intensos ou pontuais, então programas de coaching, que a gente trabalha com o executivo para lidar com algumas habilidades que não necessariamente estão adequadas aos valores, às questões das empresas. Transformação, e aí gestão da mudança, programas de reorganização da estrutura organizacional. Então, neste momento de crise, será que eu preciso ter 5 diretores? Será que eu preciso ter 10 gerentes? Pode ser que sim, pode ser que não. Então, assim, neste momento, a gente se questiona, obrigada. A gente faz um trabalho de olhar a estrutura e entender, versus o mercado, versus o momento da empresa, qual é o melhor desenho, qual é a melhor estrutura organizacional, tá? Então, nesse processo. Então, aqui a gente fala um pouquinho da questão de talento, da questão da força de trabalho, do desenvolvimento organizacional, da estrutura da área de recursos humanos e da gestão da mudança. Então, esses são os nossos produtos e eu atuo com todos esses produtos. Hoje nós estamos na nossa área com aproximadamente 40 profissionais, entre Rio e São Paulo, atendendo o Brasil como um todo, porque a gente tem escritórios no Brasil inteiro. O papel do RH na gestão da mudança, vamos lá. Quando a gente, eu brinco, eu falo que, assim, ao longo da nossa vida, como eu trouxe, a gente passa por diversos processos de mudança que a gente não dá tanta importância. Por exemplo, quem aqui chegou, caso não tenha tido a experiência de vir para cá com muita frequência, quem aqui não usou um aplicativo? Coisas que a gente não usava no passado, né? Então, assim, quem aqui, e aí a gente já começa a entregar a idade, né? Quem aqui não chamava táxi pondo a mão? Eu, diversas vezes. Agora você aciona um aplicativo e, de repente, o táxi aparece na sua frente. A gente precisou mudar. Ao longo da nossa vida, por exemplo, imagino que aqui muitos profissionais tenham filhos, para que a gente tivesse, para que a gente atingisse o nosso objetivo, para que a gente pudesse conversar com o filho com mais facilidade, a gente também precisou se testar. A gente precisou pensar de que forma que a gente agiria para atingir um objetivo maior, que era uma harmonia, que era uma troca de opiniões ou coisas do gênero, né? Então, a gente não se dá conta de quantas mudanças a gente passa. Na nossa vida, a gente passa por diversas transformações e essas transformações, muitas vezes, a gente não dá o peso que efetivamente elas mereciam, né? Quando a gente fala de um processo de gestão da mudança ou de um processo de transformação, é muito importante que a gente tenha conhecimento da mudança, do que é esperado da gente, de qual é o nosso papel. Então, como primeira etapa da nossa metodologia da KPMG de gestão da mudança, a gente precisa do trabalho de
comunicação. Então, é obviamente da forma mais transparente possível, da forma mais ética possível, da forma mais responsável possível. É, não necessariamente a gente tem todas as informações quando a gente começa um processo de transformação. E não tem problema nenhum em a gente dizer. A gente ainda não tem clareza de quais são todos os nossos objetivos, mas a essência é essa. É, quando a gente faz um processo de comunicação, é muito importante a gente se dar conta de que não necessariamente a gente sabe tudo. É, e por nós sermos líderes, naturalmente, existe uma responsabilidade muito grande de que a gente saiba e de que a gente tenha total domínio de todos os caminhos a serem tomados. Então é muito importante quando a gente comunicar, a gente ter consciência de que todas as respostas nós não teremos. E que não tem o menor problema a gente ter a transparência de dizer, isso eu não sei. Ou isso eu não pensei. Eu vou atrás, eu volto para vocês. Né? Porque qualquer resposta que ela vem de imediato, não necessariamente ela está sendo honesta, ela está sendo transparente. Então aqui a gente tem que ter um compromisso de ser de forma aberta, de forma responsável, a fim de contribuir, ok? Posteriormente, a gente tem uma filosofia de que a mudança, se ela não for uma mudança que traga benefício para o indivíduo, ele fica onde ele está. Porque, de novo, a mudança gera desconforto. Muita responsabilidade a gente tem que trazer aquilo para... De que forma eu trago aquela pessoa para perto de mim? Quais são os benefícios que a pessoa tem no processo de gestão da mudança? Então, assim, se a gente hoje usa um aplicativo para chamar um táxi ou para chegar aqui, é porque a gente colheu os benefícios. A gente deixou de ficar parado no trânsito, a gente deixou de ficar parado numa situação de acidente, quer dizer, a gente foi informado do que estava acontecendo. Caso contrário, a gente não utilizaria o aplicativo e a gente continuaria no mesmo esquema que a gente está. Então é importante que vocês olhem para o grupo de vocês e percebam de que forma que vocês conseguem fazer com que as pessoas percebam que a transformação da empresa, a transformação de uma área, a transformação de um negócio de uma forma, ou de um investimento, ou coisas do gênero, ou até mesmo de um processo de revisão de estrutura, traga um benefício para ele. Naturalmente, a gente tem que trabalhar com algum tipo de reconhecimento, com algum tipo de recompensa, com algum tipo de premiação. Então, o que, que a gente diz com isso? É uma celebração, de pensar onde nós estávamos, onde nós chegamos, quais foram os esforços envolvidos, quais foram as lições de casas aprendidas. É, cada vez mais nas organizações, a gente tem muito pouco tempo para celebrar. Na realidade, quase nunca a gente celebra. A gente já fica antenado ou engajado com o próximo desafio. E esquece todo o esforço envolvido e toda a dedicação que nós tivemos para uma determinada ação acontecer. Isso acontece muito, inclusive, na KPMG. É assim, a gente tem tantos projetos acontecendo e que, de repente, a gente saiu desse projeto, a gente já ingressa no outro, e a gente não faz a lição de casa de parar, de fazer uma celebração, um almoço, café da manhã, não precisa de grandes situações. Ah, puxa, o momento está de crise, ninguém tem dinheiro para pagar as contas e você quer que a gente celebre? Cada um traz alguma coisa para o café e a gente tem ali um momento de integração. A gente precisa, neste momento, de muita criatividade. Mas o que a gente não pode é deixar de celebrar, porque tem envolvimento pessoal de muitas pessoas. Ok? Então, aqui é o nosso pilar, então são as quatro bases da nossa metodologia KPMG, então, onde a gente permeia em qualquer processo de transformação numa organização, ok? Aqui a gente fala da rota, então assim, as pessoas numa organização, num processo de transformação, a gente mexe com muitos sentimentos, e obviamente que assim, o meu sentimento não necessariamente será o mesmo que o da Gigi, por exemplo. Ela pode lidar com o processo de transformação de uma forma muito mais natural do que eu. Aqui está relacionada a nossa história de vida, as nossas angústias. Às vezes a gente desrespeita a decisão de um outro, até por nossos históricos. Até por achar que, ah, puxa, porque eu passei por isso, a pessoa vai passar. A pessoa pode ter construído de um jeito diferente. Cabe a gente a responsabilidade
de passar aquilo que foi aprendizado pra gente. Olha, eu passei por uma experiência muito próxima a essa, lidei dessa forma, tive essas consequências. Mas assim, pensa nessas questões. Agora, daí, dizer que vai dar certo ou que vai dar errado, são outros 500, né? Por quê? Porque as pessoas lidam com as situações de forma diferente. E também é muito importante que a gente tenha conhecimento que nem todo mundo vai sair daqui e vai chegar ali. Pode ser que a pessoa chegue ali numa outra empresa. Por quê? Porque aquele processo de mudança para ela, ou aquele processo de transformação, é muito violento para o momento pessoal. É muito importante, obviamente, as empresas elas trabalham com foco em resultado, mas a partir do momento que eu cuido das minhas pessoas com mais efetividade, com mais proximidade, eu naturalmente atuo de uma forma mais focada no resultado. Por quê? Porque enquanto as pessoas estão nessas angústias, elas não produzem. Elas não estarão focadas no resultado. Então, quanto mais a gente puder ajudá-los, seja inclusive para sair da nossa empresa, a ajuda não necessariamente é para convencê-los de que a nossa transformação é a mais interessante. Mas é importante que ele tenha consciência de que se ele optar por ficar, ele tem a responsabilidade de engajar, ele pode ser um agente da mudança e ele tem um papel fundamental neste processo. Ok? E a todo momento, a gente também se autoconhecer. Porque apesar do processo de transformação muitas vezes ser orquestrado pela gente, a gente também passa por esses sentimentos. Aqui eu falo um pouco dos pontos de oportunidade. Então, assim, num processo de transformação, num processo de gestão da mudança, é importante a gente ter as pessoas envolvidas e donas do processo de transformação. A gente precisa engajar diferentes stakeholders. O que são stakeholders? As pessoas que serão agentes da mudança. Por quê? Porque eu não conseguirei estar na empresa em todas as áreas. Eu preciso ter pessoas que produzirão a mudança da forma... Porque ela sabe o quê, ela sabe como e ela sabe por quê. Então, a partir deste momento, ela se torna engajada com o processo e ela efetivamente se torna um multiplicador dentro do meu processo. Ok? De novo, a gente em algum momento precisa informar ou a gente precisa capacitar as pessoas. Elas também estão no processo de aprendizado e não necessariamente elas fazem algum tipo de... Elas atuam de um jeito que não necessariamente elas estão entendendo o que é o melhor. Elas entendem que é o melhor, mas não necessariamente. E a gente precisa dar suporte para que essas pessoas mudem, suporte para que essas pessoas passem por esse processo de forma menos dolorida. Obviamente, de novo, a questão da comunicação clara e transparente. Gerenciamento das expectativas. É importante eu entender quais são as expectativas do outro, quais são as minhas expectativas. Para quê? Para que lá na frente a gente não tenha nenhum tipo de desconforto. Eu brinco, eu falo que 90% das relações, elas não dão certo. Por quê? Porque as pessoas não alinharam as expectativas. Né? E óbvio que definição de metas claras e objetivas dentro do processo de mudança. Acho que era isso.